Estou aqui de volta no controle 2 para um Stickman and Gun 2. Jogo pra celular, vamos dar um create aqui e tem como escolher. Basicamente é um Stickman, que é os bichinhos assim, palito. E aí tem aqui difícil. Ah, vamos no fácil. Humaninho, que eita. O que, que eu posso ser aqui? Arma, mago, arqueiro ou ladrão? Vamos ser o mago. Vamos ser eita, o que é? Ah, eu atiro. O que é isso? Meu Deus. Tá, beleza. Basicamente eu atiro e tem muita coisa na tela. Tem meu headshot. Atira. Eu tô matando tudo. E pelo que eu sei, tem como melhorar depois. Eu vou pegando moedinha, vou melhorar. Wave 3, tá. Como que eu faço? Ah, MP15. Ai. Nossa, eu dei poder. Vou dar esse outro. O que é isso que faz? Ai, mata, vai, mata aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, estou matando tudo. Perfect, beleza, matei tudo. Vamos pra cidade. Eita, tá bom, estou na cidade. Né, tem pet. Aí é difícil, eu não tenho dinheiro. Vamos ver shop. Eu tenho wooden staff, tá, é outra coisa que eu pensei. Eu tenho coisa pra upar aqui, mais vida. Não, mais ataque. E pode mais uma vez, que é isso, menos mana. Mais experiência, beleza, acabou? Ah, vamos usar essa touca aqui. Beleza. As botas também, por que não? Beleza, tô usando aqui. Vamos voltar. Eita, nossa, mas tem coisa pra dedéu aqui. Vamos nesse segundo. Tô level 3. Beleza, só vamos. Nossa, eu tô explodindo tudo. Tá fácil. Tá fácil demais isso aqui. Eu não paro. O que esse gelo faz? Eita. Ah, ok. Deixa eles lentos. Faz sentido. Tá muito fácil. Item. Ah, tem como usar o item no meio aqui. No meio do negócio deve ter como upar aqui as coisas. Vamos mais experiência. Experiência é bom. Beleza, tô indo. Que isso? Meu Deus do céu. Que é isso, meu Deus? Nossa. Tudo bem. Tá de boinha. Tá de boinha. Ah, ô louco. Eles não sabem o que eles estão falando. Vamos voltar pra cidade. Voltei. Tô aqui na cidade. Tem como comprar. Vamos, slime. Compra. E aí, o que faz? Ah, sliminho aqui! Tem como a gente upar mais? Tem como upar mais. Vamos dar mais dano. Mais dano. Isso! Tá, vamos de novo. Terceiro, vai. Ó, slime! Vai, slime! Mata eles! Vai, slime, mata tudo! Mata tudo! Ah, ele pega moeda pra mim! Eu acho. É, ele pega umas moedas aí sim. Tá, dá umas moedas boas aqui. Tá dando umas moedas boas. Vai, meteoro! Mata tudo, meteoro. Tá de boa. Tô level 6. Tem como upar aqui, Menos mana, não. Mais 50 de vida. Eu nem uso toda a vida, mas tudo bem. Beleza, tá de boa. Eu tô no meio, eu vou morrer. Ah, um colar. Peguei um colar. Ah, um colar. É. Vai. Nossa, meteoro. Nossa, isso. Boa. Meteoro, nossa, eu vou morrer. Não é possível, eu não morre. Por favor, não morre. Vai. Metralha. Eu pensava muito que eu ia morrer. Ah, tá regenerando, a vida regenera. Eita, porra. Mata isso. Falta um ainda. Ah, saco, pensava que tinha acabado, por isso tava muito fácil. Isso. Nossa, zumbi aqui. Ai. Nossa, ferrou. Ferrou muito, mas muito mesmo. Mata. Nossa, eu não aguento mais esse cara falando headshot. Eu não aguento mais. Ai. Boa, acabou. Isso. Vamos comprar um negócio novo. Esse aqui dá 35 de dano, esse aqui vai dar 60. Ou 40 splash damage. Ah, é pros lados. E esse aqui? 1000. Eu tenho 1000. Slow. Não, vamos pegar esse aqui. Um anel de bronze. O que é isso aqui? Defesa. Defesa, bônus gold. Bônus gold. Defesa, bônus gold. Isso. Vamos colocar então. O que isso aqui faz? Upgrade? Coloca. Isso. Tem um poder pra gastar. Mais dano. O colar faz o quê? O colar que eu peguei? Dano, vida, mana. Ok. Só vamos. O que é isso aqui? Eita, boss? Vamos. Chefão, cacete. Eu tô com... Eita, cadê ele? Eita! Ai! Nossa, eu vou morrer muito. Ai, nossa, tem bicho também. Pensava que não ia... Eu vou morrer muito. Para! Nossa, ferrou muito. Ai, morri. Tá, não dá certo. Vamos aqui pro normal mesmo. Beleza, dá bem mais dano isso aqui. Oi, que é isso? Tá tendo umas minhocas. Isso aqui é bom que ele atira através. Então, se tiver um bichinho perto, acerta os dois. Aí, ó. Agora tá facinho de novo. Oh, um colar. Peguei um colar novo. Dano de fogo, mais vida. Isso! Nossa, explodiu tudo. Aí, tô level 8. Pula! Isso. Tá suaveira. Nossa. Meteoro. Isso. Vai, nossa, um anel. Aí, wave 6 e 7. Aí, falta só essa e mais uma. Mais um colar. Nossa, pegando um monte de colar, um monte de coisa aqui. Vai bonito. Mas com jeitinho, entendeu? Ó, último. Vai, tá de boa. Vai, meteoro.
Isso. Tudo bem. Foi uma péssima escolha, nunca mais faz isso, tudo bem. Aê, acabou. Aê, vamos pra cidade, tamo com 800. Pet, tem como pegar mais um, é isso? Vai, vamos pegar mais. Mais um, então. Eu pego Vem. Eu fiz besteira. Upgrade ele. Tem como upgrade as minhas coisas, agora que eu entendi quanto custa. 100%. Não faz muito sentido. Vai, upgrade o... Eba, mais um. Vai, isso. Sliminho. Sliminho, pega. Vai, sliminho de novo. Vai, sliminho. Aê. Vai, sliminho. Boa. Dá pra ir mais? Vai mais, sliminho. Boa, bonito. Vai, mais experiência. Ah, sobrou grana. Vai, sliminho. Vai, sliminho. Isso aí. Eita, sliminho, vamos. Vamos, bicho. Vamos. Que isso, umas minhoca. Tem minhoca do chão. Tem que acertar a cabeça mesmo. Beleza, tá funcionando. Uma bota. Peguei uma bota. Bota ultra. Leather boots. Bem melhor. Ah, tá de boa. Tá de boa isso aqui. De boaça. Nossa. Nossa. Vai, tá friozinho, né? Ai, que frio. Ai, que frio, né? Isso. Beleza, peguei uma grana aqui. Mas foi pouco. Tá com pouca grana. Vem, vem, vem. Vocês vêm. Vem pra cá. Vem pra cá. Não, não, não. Pula aqui. Isso. Vai. Meteoro. Aê, acabou. Tô level 10. Que isso? Vou melhorar minhas coisas mesmo. Mas 90%? O que é isso? 90%? Será que eu, melhorando vai ficando pior? 2 pontos pra upar aqui. Ah, ó. Vai recuperar mais vida. Vai recuperar mais vida. Mais uma vez. Vai ficar recuperando vida. Boa. Vou melhorar meu meteoro. 240. Meteoros 4. Mas ainda é ruim. Mas vai. Beleza. Sliminho, dá. Sliminho, vai. Sliminho, foi. Vamos aqui. Vamos. 1 de 7. Level 6. Eita, que isso? Ah, que horror. Que horror. Não, para, para. Parou. Tô explodindo tudo eles. Só explode. Vou melhorar minha staff aqui. Boa. Isso, 50. Tá dando uns críticos bonito. Eu tenho muito. Isso. 7, última. Última wave. Última wave. Tem bastante grana. Ah, mas é pouco ainda. É bastante, mas pouco. É bastante de umzinho. Não, eu quero 10. 10. Eu vou tentar matar o chefão depois também. De novo. Vamos tentar. Upei. Boa. O que acontece aqui no pra upar? Isso aqui. Ah, mais dano de fogo. Mais dano. Ah, mais dano de fogo. Vai, mais dano de fogo, legal. Acabou. Pra cidade, vou melhorar mais meu cajado. Boa. Aê, que bonito. Ó, 70%, por que 70%? Eu não sei, será que quebra uma hora? Vamos no chefão, aquele mesmo chefão. Ah, tem outro chefão aqui. Ah, tem porcentagem de achar as coisas se eu matar ele. Vamos ver. Vou tentar de novo. Cadê ele? Ai. Recupera a vida aqui. Vai, mata ele. Ó, já tirei bastante vida dele. Pera, isso. Não. Congela eles. Se ele vier, pula. Beleza, tô entendendo melhor. Ele vai vir. Pula. Ai, mas ele me pega. Nossa, tô com nada de vida. Ele também tá com nada. Ai, saco. Ai, mano, faltou um pouquinho. Eu vou ver. Ah, não, eu tô vendo, não, só pra ter mais uma vida, porque eu tô fazendo isso. Mais uma vida, agora matei ele. Boa, matei ele. É, aí fica fácil, né? Para a cidade. Eu ganhei o quê? Deixa eu ver equipamento. Eu não ganhei nada? O que eu ganhei? Eu não ganhei nada. Eu vou matar ele, então, de novo. Ah, mas é 20%. Até pouca porcentagem, acho que dropa dele. Vai, deixa eu fazer aqui com ele. Isso, pula ele. Boa. Taca aqui, isso. Agora tá indo. Tá indo legal. Vai, mata. Vou matar ele. De primeiro. Nossa, aí, ó. Caiu uma toquinha. Pronto, matei. Pronto, foi. Uma toquinha ultra. É a mesma toquinha que eu, só que é a ultra aqui. Boa. Vende aqui, isso. Entendeu? Deu. Upgrade ela. Eva, aí, ó. Melhora a bot. Ah, tem 80% de chance de ter. Ah, entendi a porcentagem. É a chance de conseguir dar upgrade. Então, 70% de chance, eu gasto a grana depois de ver esse upgrade. Pode dar errado e perder a grana. Mas vamos tentar agora o outro chefão. O que é esse chefão aqui? Fase pequena. Eu tô... Ai! É o... Nossa, é grandão dele. É o grandão desse aqui. Meteoro. Nossa, mas agora eu vou perder. Esse aqui eu não consigo pular direito. Não. Ai. Nossa, tô perdendo muita vida. É... Eu não consigo escapar dele. Falta pouquinho. Vai. Isso. Vai. 400, 200. Vai. Isso. Mas eu não peguei nada.
Saco, não dropou nada. Eu upei. Mais dano mágico, boa. 600, dá pra... Isso, melhora. Boa, ó, próximo aumenta o meteoro. Opa. Ah, o primeiro chefão aqui atrás. Eu nunca fui nesse chefão. Ah, mas é o primeiro chefão, acho que eu vou conseguir. É o chefão dos slime, eu acho. Ah, não, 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 não. Aqui, ó. Pronto. Eu nem tomei dano dele. Ah, aí fica fácil, né? O primeiro chefão também. Matei todos os chefões que tem até agora. Tô ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Baixa o jogo e vai. É muito legal. Muito bom. Quero continuar jogando. Valeu pela avaliação aqui no controle 2. Se inscreve no canal pra receber muitos vídeos. Comenta aí um próximo jogo que eu vou ver. Dou uma avaliada. É isso aí. Valeu, gente. Muito obrigado a todos. Espero vocês numa próxima. E fui.